steady, but my leg's heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bro. Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never drop it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious. Drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spittin' hot shit. I'm poppin', chronic. Vou receber meu salário. Sana, olha o Sana. Que salário que você quer receber, cara? Tá te carregando. Meu amor, não é suficiente, cara? Que isso? Quero mais. Caraca, bicho. Deixa eu mandar salve. Caraca, bicho. Porra, estão me destruindo, ó. Aí, galera, eu vou botar só... time inimigo, todos os teus fãs. Olha o tanto de flameshot lá. Nossa senhora, tudo pior fã, que ainda, manda... ainda pediram salve, né? Todo mundo assiste teus vídeos, bicho. Flame shot, melhor skill. Tu não tanca ele não, hein? Meu Deus. Sai. Briga, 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 briga. Tenta alguma coisa. Ó, vem... uma coisa, ah, tá? Não. Deixa eu te falar uma coisa. Nunca vai pra cima de um vali. Só porque você tá com vida que você é tancão, tá? Nunca faça isso. Nunca faça isso. Nunca, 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 nunca. Porque acho que o dele vai resetar 50 mil vezes. Deu bom porque eu peguei aquilo. Mas, tá ligado, né? Agora, outra coisa. Nunca farme esse termino sozinha, entendeu? Eu nunca, sei, nunca, nunca, nunca. Não, eu tô falando mapa pra galera entender, entendeu? A galera tem que entender. Porque na minha kill é normal, entendeu? Que às vezes eu tô com um tanque random... E o cara rouba meu farm todinho. Ou eu tô de suporte, o cara não vem farmar, eu farmo sozinho a lane, que é do cara. Beleza. Então já fica a dica aí, mano. Fight no mid, não dá, não mid. Dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. O DC dos caras subiu. Nossa senhora. Recua, recua, recua. Recua. A gente tem time aqui. Não tem, não. Tem não, tem não. Tá não. Bom, tá bom. Eu sai, falei. Sai, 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 Tigrão, sai, Tigrão. Eu falei. Caraca, velho. Os caras tudo aqui. Nossa, é Carrie e Mia lá? Ah, não, né, não. Eu não tenho nível 4, preciso nível 4, pô. Se eu tivesse nível 4, a gente lutava. Boa, matou. Caraca, que saco. Sai de mim. Deixa eu pegar meu nível 4. Voltou pro lado, jogou bem. Meu Deus do céu, cara. É muito câncer, velho. Morreu. Boa, boa, boa. É muito câncer, cara. Odeio, odeio, odeio. Odeio, odeio, odeio. Fazer minha botinha aí, tem que dar jungle, eu vou ficar farmando jungle. Aí é só ficar estacando, não tem segredão. Já que a gente tá no começo e tal, você vai roubar o head dela mesmo. Vou roubar o head dela. Ela já deu sinal. Deixa eu puxar isso aqui. Você pode só dar visão da torre, não precisa ficar aqui não. A de baixo, tartaruga, esquece top. Ele não fica tomando dano dele não, hein. Não, mas não é porque eu quero não, tô tentando recuar. Esse bicho aí não perdoa não, essa praga. Ai. Caraca, ó, Zash God, vou lá ajudar.
Nossa, jogando mal. Pode ir, que o Vali e o Coisa estão aqui. Não pode não, mano. É 2v1. Tô só praga aqui. É porque também eu tô há muito tempo sem jogar de real. Ó o outro aqui. Estou nele. Eu tô sem nada. Caraca! Não! Meu Deus, cara. Eu dei Vali, cara. Não tem nem como ajudar. Vou ajudar farmando, é isso. Relaxa, vou pegar um pouquinho de farm, vamos ver só. Vai morrer, hein. Todo mundo vem pro top, hein. Cadê meu dano? Caraca, bicho. Mata, Zé, acho que mata. Meu Deus. O Vali chegando. Caraca, mas ela tá tanque, né? Não é que ela quer tá tanque, eu tô sem dano mesmo. Isso aí é arriscado, hein? Isso aí ainda é um Vali. Boa, mano, que Zesh God, velho. Que Zesh God. Muitíssimo bem jogado. Odeio Vali, cara. Mano, que raiva, eu não tô fazendo nada nesse jogo. Que ódio, vou ter que jogar outra de Hell. Só gosto de pegar um buff head só, não vou ficar pegando o Jed dela não, porque ia descer, né, velho? Só um só tá suave. Caramba, o Zed é um carregador? Vai, filho, me carrega. Deixa eu puxar isso aqui. Aqui tem tanque pra tancar, rapaz. Boa. Tanca tudo. Tanque cabuloso. Deixa eu ver se você tá muito alta pra galera. Mano, dá pra diminuir, véi. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Tá bom? Ou ficou baixo, não sei, bicho. Acho que assim tá bom, assim tá bom. Ai, morri. Ah, jogo mó sem graça, os caras jogam mó bem. Minha irmã, leva esse bot, minha irmã. Morre, cara! Saco, mano! Não explode ele! Caramba, Carrie! Tu leva! A Lolita leva! Nossa, ela podia ter fechado ele! Oh. É, fechou! Quer meu corpinho? Não, mano, eu quero te estourar, velho! Precisa nunca mais nascer! Odeio Vali, cara! Odeio Vali, mano. Só pego pra não pegarem, é isso. Vali é imoral. José God? O nick do cara é José God? Ah não, é Caduzinho. Vou fechar a escalate, aí depois que fechar a fúria eu fico só no ataque básico mesmo. Se eu errar a skill, não tem problema nenhum. Deixa eu estar aqui pra ajudar a galera lá. O Zé escutou. Peguei um assist. Pá. Peguei outro assist. Esse aí eu podia ter pegado assist também. Vou limpar isso aqui. Isso aqui tá tranquilo. Vem. Mia disse que ia carregar. Ah, tem que ser a minha Mia, pô. Minha Mia é absurda. Não desse cara aí, mano. Quem viu o vídeo da Mia? Fazer isso aqui. Pá. Quase ficar a fúria. Cadê a Mia? Tá aqui. Cara, a Mia de flame shot é chata, que tu toma um flame shot que ela é invisível. Muito chato.
top farm do jogo, galera. Mas acho que é um 9/3, cabuloso. Isso que é forte, né? A gente fica farmando sem parar, bicho. Não tem nada pra usar lá, vou continuar puxando aqui. Continuar splitando. A gente perde com prata, entendeu? Mas ganha. Quer dizer, a gente ganha com prata, mas ganha. Espelho, espelho meu. Existe alguém que leva mais torre do que eu? Ficou off lá, ó. Não, ficou não. Acho que o bicho ficou ali. Carai. Eu tava tocando. Ainda bem que vocês estão aí pra carregar. Tava tocando? Tava tocando, tava tocando. Ai. Mata! Mata ele! Mata! Mata esse vali, meu Deus! Morreu, morreu. Ah, o Big chama o Zask de José. Galera, muito obrigado, hein? 200 pessoas já na primeira partidinha, velho. Tamo junto. José. Carregado pelo José. Falei, mano. Falei que eu ia pegar prata. Vou pegar top maranhão desse treco aqui. Pega top maranhão aí, bicho. Aí, ó. Ninguém levou mais torre do que eu, entendeu? Porque eu só trabalho com torres. Ah, teu boneco foi feito pra levar torres. Não, meu boneco foi feito pra matar todo mundo, entendeu? Só que ele só trabalha com torres. Ele só trabalha com torres, mano. Só torre. Kodobango, meu ar. Ouro no tira, erne, telemendole. Grande esposo no teco de... Que demais.